Eu sou a sombra. Ele não pode me ver. Aí, ó. Ai, caralho. Uma pistola sem Sem munição. uma, sem munição, né? Sem nenhuma mala. Mano, tem um carregador ampliado, pelo menos. Isso aí é uma pistola ampliada sem munição. Aí, vai, pega, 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 pega. Vai, pega, pega, pega. Meu Deus. Ai, caralho.